que diante do sagrado relicário de San José, and in front of the sacred reliquary of Saint Joseph, possamos nos postrar espiritualmente, we may prostrate spiritually, con nossos corações humanos imperfeitos, with our human imperfect hearts, acendendo essa vela interior, lighting the inner candle, e que em graça e em bênçãos, and in grace and in blessings, possamos acolher a conversão de nossos corações, we may welcome the conversion of our hearts, concedendo-nos assim, letting ourselves, a possibilidade de curar-nos, be healed, ao toque do sino, by the sound of the bell, colocamos todo nosso coração e nossa consciência, we put all of our heart and consciousness, no sagrado relicário, in the sacred reliquary, para que possamos comulgar, so that we may commune, de sua presença, of its presence, em nós e entre nós, in us and in between us. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Contemplamos un sagrado relicario en nuestro interior. We contemplate the sacred reliquary in ourselves. Y acolemos esos códigos de mansidão y de humildad. And we collect all these codes of meekness and humbleness. Para que transformados internamente. So that internally transformed. Podamos nos unir a guianza y a luz dos mensajeros divinos. We may unite to the guidance and light of the divine messengers. Reverenciamos. In reverence. Y agradecemos. And we give thanks. En nombre del Pai, del Filho y del Espíritu Santo. Amén. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.